Tá apertado, ó. Abre, mas com a gente nunca abre. É uma guerra de negro. Abre na terceira. Ó, um toque, hein, policial. Um toque. E o filme que o senhor viu agora há pouco? Ele tem mais de 20 filmagens. Tem mais de 30 filmagens. Não aguenta mais isso.